que os irmãos vêm fazer aqui. Eu vim adorar a Deus. Que os irmãos vêm fazer aqui. Eu vim adorar a Deus. Eu vim adorar, eu vim adorar, eu vim adorar a Deus. Eu vim adorar, eu vim adorar, eu vim adorar a Deus. Que os obreiros vêm fazer aqui. Eu vim adorar a Deus. Que os obreiros vêm fazer aqui. Eu vim adorar a Deus. Eu vim adorar, eu vim adorar, eu vim adorar a Deus. Eu vim adorar, eu vim adorar, eu vim adorar a Deus. Que os visitantes vêm fazer aqui. Eu vim adorar a Deus.